trabalho com roupas importadas infantis, trabalho com idades de 1 até 16 anos. Eu tenho camisetas, tenho calças, moletons, calças jeans, shorts, aqui conjuntos, todos esses são conjuntos, vários tipos, lindos conjuntos, várias idades, camisetas de manga curta também. Eu tenho aqui uma mesa com promoções especiais, coisas de 1 dólar, 2 dólares. Olha lá, várias camisetas, promoções especiais. Eu também tenho jaquetas lindas, lindíssimas, maravilhosas, olha. Elas são puffer. Tem essas daqui de morceguinho. Olha que coisa linda, né? Tem tamanhos maiores aqui. Aqui todas têm zíper na frente. Tenho calças. Olha aqui, tem pijamas, bastante coisa da Carter's, fantasias, vestidos lindos. Então, e tenho outras, muitas outras coisas. Tenho acessórios, tenho bijuterias também. Então, liga para mim no vídeo, eu mostro para você mais especificamente. É tudo preço bem legal, sabe? Um preço excelente, são roupas originais importadas, tudo comprado na Flórida, tudo novo, tudo bonito e tudo com preço bem legal. Liga para mim no vídeo, eu mostro para você uma por uma e você vê e escolhe aquilo que você acha melhor, que você vende mais fácil, tá bom? E qualquer dúvida, estou à sua disposição. Um beijo grande para todos. Tchau.